Se você é curioso, inquieto e ama os animais, então junte-se a nós e venha compartilhar das divertidas descobertas do nosso cãozinho fotógrafo em Flash, o Aventureiro. Flash, o Aventureiro. Oi, amigos! Aqui estamos, eu e a Maria. Oi, pessoal! Preparados para conhecer um animal que tem um pescoço muito grande? Ah, e ela tem também a pele malhada. Alguém aí consegue adivinhar de qual animal estamos falando? Vamos ver? Sim! Está pronta? Só se for agora. Maria, me conte mais sobre esse animal que tem um pescoço enorme. Elas podem chegar a ter até 5 metros de altura. E do que elas se alimentam? Olha, elas adoram comer folhas de acácia, mas por ser sua principal alimentação e ser pouco nutritiva, elas passam quase 20 horas do dia comendo. 20 horas? Mas o dia tem 24 horas! Pois é, pra você ver o tanto que elas comem. Eu já estou curioso para conhecer esse animal que tem um pescoço enorme e come 20 horas por dia. Calma que já já a gente chega lá. Que animal será esse que tem a pele malhada e pescoço grande? Vocês já sabem de qual animal a Maria está falando? Flash, te apresento a girafa. A cabeça da girafa e o seu pescoço são os maiores dos animais atuais. Que susto! Uma girafa! Este é o misterioso animal do qual falávamos. Vocês adivinharam? Veja como ela é alta e tem um pescoço enorme! Flash, você sabia que a girafa também é o maior animal do mundo? Tá falando sério? Sério, tem uma outra coisa muito curiosa sobre ela. Ela dorme super pouco também, mais ou menos umas 2 horas por dia. Só 2 horas? Sim, e olha, em pé, viu? Elas não dão nem uma deitadinha. E elas não ficam cansadas? Não, pra elas é suficiente isso. E o que será que elas estão conversando? Deve ser engraçado ver o mundo lá de baixo como aquele cachorro e aquela garota. Dizem que elas precisam subir em escadas para ver as coisas daqui de cima. Ai, me deu um sono. Vamos tirar uma sonequinha? De 2 horinhas, no máximo. Combinado. Eu acho que 2 horas... é um bom tempo, né? Combinado. Eu queria chegar mais perto dela. Será que nós podemos? Claro, Flash. Assim a gente aproveita e dá uma comidinha pra ela antes delas tirarem aquela soneca. Uau! Elas são bem calminhas. São sim, Flash. E como eu te disse, elas podem passar umas 20 horas por dia comendo, ruminando. Elas são as verdadeiras adeptas da vida boa. Uau! Elas devem saborear muito bem a comida. Ah, isso é verdade. E como será que são os filhotes da girafa? Será que já nascem grandes como elas? Flash, eles são muito fofos. Vem comigo que eu vou te mostrar. Estes são os filhotes de girafa? Que grandes! A gestação de uma mamãe girafa dura 14 meses, nascendo frequentemente só uma cria de cada vez, com uma altura que varia entre 1,5 m e 1,70 m. A média do tamanho de um ser humano! Exatamente! E você sabia que os filhotes de girafas caem de uma altura de quase 2 metros quando a mãe está de pé durante o nascimento? Eles não se machucam? Não! Eles já nascem sabendo cair! Demais! Agora eu queria fazer umas fotos para registrar essas minhas descobertas! Só se for agora, Flash! Thank you.
hoje eu descobri que as girafas são os animais mais altos do mundo, que têm um pescoço enorme e que chegam a comer durante quase a vida toda, 20 horas por dia. E que dormem muito pouco, só umas 2 horas em pé. Descobri também que seus filhotes, quando nascem, caem lá de cima, mas que não se machucam e que elas adoram correr. Uau! Quantas coisas legais a gente aprendeu hoje! E aí, Flash, gostou? Eu adoro conhecer novos animais! Obrigado, Maria! Até a próxima, amigos! Até!